Olá, meus náticos, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar vocês a fazer esta arte aqui do canal, tá? E venho trazer para vocês um programa maravilhoso que dá para usar também pelo celular, que você pode fazer as suas miniaturas dos vídeos, tá? As thumbnails. E são essas daqui, que me salva muito quando eu tô sem computador. É esse programa que me salva, né? As minhas thumbnails, e você vê que de vez em quando eu faço coisas diferentes. Dá para fazer currículo, media kit, tudo o que vocês quiserem com esse programa, tá? Além dele, eu vou mostrar para vocês também que eu consigo remover o fundo das imagens. Então, vamos lá para o nosso primeiro programa, que é o remover plano de fundo, tá? Vocês vão colocar aí no Google, remove .bg. Eu vou deixar os links do programa tudo aqui na descrição do vídeo para vocês, inclusive da imagem que eu vou usar para nos ajudar a fazer a nossa capa do canal. Tá aqui o programa, tá? Ele remove o fundo da imagem. Então eu vou fazer aqui, faça o download da imagem. Eu vou aonde está a imagem que eu quero, abro aqui e vou pegar qual a imagem, essa daqui. E ele vai remover o fundo da imagem. Eu vou clicar em editar, colocar um zoom, porque aí dá pra ver. Estão vendo? Ele removeu todo o fundo da imagem. Se eu quiser colocar, deixa eu diminuir para vocês verem. Estão vendo? Quiser dizer que eu estou, olha, né? Que eu estou no meio de uma floresta com neve, eu estou. E aqui você pode brincar com o que você quiser, tá? Com paredinha de tijolos. E aqui você vai brincando. Como eu não quero, eu vou voltar para aqui. Eita, o que foi que eu fiz aqui, meu pai? Aqui vai aparecer a minha imagem normal. Aqui eu posso desfocar o fundo. E aqui fica mais desfocado, e aqui também, tá? Então vamos lá para o outro programa, que é o Canva. Vamos partir por Canva. Vocês vão colocar aí no seu navegador canva.com, como eu falei, vou deixar aqui na descrição do vídeo. E o Canva, gente, bom, meus amores, e o Canva, vocês podem fazer várias coisas com ele. Você pode criar design de vídeo em branco, miniatura de YouTube, que é a capa do YouTube, post para Instagram, arte do canal, que é o que a gente vai fazer hoje, logotipos, documento, cartaz, currículo, várias coisas podem fazer com o Canva, tá? Ele é totalmente grátis e dá para ser usado também no celular. É só vocês baixar o aplicativo, tá? Aqui estão são as minhas artes, tá? Os meus designs que eu fiz. Então tem esse aqui, que é a miniatura do final do vídeo, que vai entrar nos próximos vídeos. A minha logo eu fiz por aqui, a logo do salão. Então aqui tá minhas capas, tudo bonitinho, tá? E ele facilita muito a nossa vida. Mas vamos lá para o que a gente veio fazer, né? Que é a arte do canal. Vou clicar aqui em arte do canal, ele vai me dar já o tamanho certinho, tá? Lá da nossa arte. Ele vai me dar sempre uma tela em branco. Bom, tela em branco, aqui tem os templates pronto, grátis, e tem os pago também, tá? E você vai escolher o que você quer, mas eu prefiro montar a minha arte do meu jeitinho, do jeito que eu quero. Raramente eu não uso esses templates. Prefiro montar minha arte. Então eu vou lá na parte do onde eu pego as minhas fotos no computador, no Word, né? Aqui então tem os elementos, que são linhas, figuras, fotos, vídeos, aí tem gráficos, tabelas, quadros, quadros grandes. Tem um bocado de coisa legal aqui em elementos. Tem os templates que eu já falei a vocês. Aqui é onde você faz o download de suas imagens, né? Você tira do seu computador ou do seu celular. Tem fotos, então você pode chegar aqui e pesquisar o que você quer. Textos, tem vários textos aqui legal, né? Que você vai usar. Tem os pagos, que são esses que estão escritos Pro. E tem os grátis.
Tem um monte de texto aqui legal. Esse mais aqui você vai escolher estilo, áudio, vídeo, fundo, gráficos, pastas, né? Aí tudo aqui você bota aqui para pesquisar que vocês encontram. Bom, eu vou lá na parte onde eu faço meus downloads, que é onde tem a imagem que eu quero. Você vê que é muita coisa, né? Aqui eu tenho que pagar a maioria dessas coisas. E eu vou pegar... Cadê a imagem, senhor? Tá cá no fundo, Lilian Reis, cá embaixo, bem lá no fundão. E eu vou pegar esta imagem aqui. Essa imagem aqui, eu vou conseguir, por ela, ver aonde vai ficar cada coisa para dar certinha lá na nossa arte, quando a gente colocar no YouTube. Então, aonde tá escrito aqui, essa área segura, é aonde a gente vai colocar tudinho. Eu venho aqui nessa ferramenta que é transparência, vou diminuir aqui, né? Vou dar uma transparência para ficar legal. Eu vou deixar essa imagem para vocês, o link dela aqui na descrição do vídeo, tá? Para ficar mais fácil. E vamos lá começar a montar o nosso, a nossa arte. Eu vou fazer o download de algumas imagens que eu quero lá no meu PC. Que eu tirei o fundo, que vocês viram. E vamos que vamos, né? Cadê você, senhor? Essa imagem, eu amo essa imagem. E fazer o download. E vou fazer um vídeo depois mostrando a vocês os programas que eu uso para tirar fundo, tá? Além desse removedor, o remover de plano de fundo, tem outro também que eu uso. Bom, minhas imagens tá aqui. Baixando, eu vou agora em elementos, porque eu quero pegar esses quadros. Estão vendo? Aqui tem vários modelos dos quadrinhos. E eu gosto muito de usar esses quadros. Então eu vou escolher o modelo que eu quero. Modelo bonitinho. Deixa eu ver. Ai, tem ABC, você pode colocar as fotos nele. Tem coração, tem assim. Tem vários modelos legais desses quadros. Eu vou pegar esse daqui. Vou ajustar o tamanho onde vai ficar, né? Que é o tamanho da área aqui. Vou ajustar o tamanho certinho. E eu vou vir lá e escolher uma das fotos que eu baixei. Vou botar primeiro essa daqui, que eu sou apaixonada. Então é só eu arrastar e colocar ela dentro do quadrinho. E minha foto fica aqui dentro. Tá vendo? Aí, se eu não quiser colocar com quadro, é só você arrastar a foto da onde você quer, como eu tô fazendo aqui agora. Baixar. Certo? E pronto. Ela vai ficar aqui. Eu vou montar assim pra vocês verem como é que fica, tá? Eu vou pegar um outro quadro, que eu quero outra foto. Ah, esse daqui. Vou botar aqui na área segura. Vou fazer grande e depois eu diminuo. Fica mais fácil. Vou lá de novo no meu da hoje. Vou pegar essa foto, arrastar e colocar aqui dentro. Depois é só eu diminuir. E ver aonde é que eu quero ajustar certinho. Até onde eu quero essa foto. Tô vendo como é fácil fazer? Pronto. Aqui agora, eu vou procurar o meu nome que já tá pronto, tá? E eu não vou fazer não, eu vou pegar o que eu já tenho pronto aqui já, mas você pode vir aqui em título e colocar o nome que vocês quiserem. É porque o meu já tá mais enfeitado, eu tenho que até fazer outro. Aqui, achei. Vou pegar o meu nomezinho, arrastar pra aqui, que é o Lili Bonita, e ajustar. Gente, o meu limite é nesse quadrado aqui roxo, tá? Tão vendo? Nesse quadrado aqui, área segura, que é o meu limite. Então, tem que colocar tudo certinho dentro desse limite. Eu vou em título. E vou escolher esse daqui. Vou botar aqui pra cima. Vou excluir essa parte de baixo que eu não quero. Então, eu venho aqui, excluir elemento e vou deixar só esse aqui. E aqui eu vou escrever vídeos novos toda semana.
Ou se você faz vídeo duas vezes na semana, vocês podem escrever vídeos novos uma vez no mês. E eu só vou arrastar até onde eu quero e colocar no tamanho que eu quero, mas um tamanho que dê para o povo ver. Eu vou ajustar aqui, dar uma inclinada, e vou chegar ele para cá, ficar aqui. Então a gente vai ajustando de acordo como você quer, tá? Eu poderia colocar pegar uma letra aqui e colocar um nome aqui mais bonitinho, poderia, mas como eu já tenho esse pronto, não vou fazer. Então tá aqui o meu template pronto, tá? Prontíssimo aqui. Bom, plano de fundo, eu venho aqui, o meu mouse não quer trabalhar. Plano de fundo, vamos lá, eu vou escrever aqui em pesquisar plano de fundo. Eu tô no lugar errado escrevendo as coisas em elementos. Plano de fundo, não há resultado, tem que vir templates fundo. Você coloca aqui fundo, vai aparecer um monte, tá vendo, de imagem para você colocar no fundo aqui. Mas você pode ir no Google escolher a imagem que vocês querem de fundo. Eu já tenho a minha aqui, então eu vou lá no meu da hoje. Tenho vários planos de fundo. E eu acho que ela não tá aqui, ela tá em elementos mesmo. Ah, tá vendo como é que acontece as coisas? Elementos, vamos lá. Aqui, meu planinho de fundo, tô vendo? Ela veio pra cá. Então eu vou ajustar. Não tem importância se passar não, tá, gente? Assistimos. Clicar com o botão direito do mouse. E vou enviar para trás. Melhor, eu vou mover para trás. E vou fazer isso até aparecer todas as minhas imagens. Movendo para trás. Movendo para trás. Tá aqui. Todas as minhas imagens. Ai, Lili! Eu vou fazer tudo simples. Eu quero colocar outras coisas. Eu falei a vocês, vão lá no Google e vocês pegam a imagem PM, você coloca assim, imagens PMG, que aí eles vão te dar imagens com fundo transparente, você vai escolher a imagem que vocês querem. Eu vim aqui em figuras, que eu queria pegar essa estrela. Eu vou diminuir e vou colocar ela aqui, tá? Bom, o meu template aqui já tá pronto. Eu vou querer desse jeito. Se vocês quiserem mais coisas, é só vocês colocarem. Baixar. A minha opção PMG. Você pode baixar também nela. Só que você vê aqui que algumas coisas aqui são pagos, tá? Fundo transparente, comprimir arquivo. É pago. Mas eu sempre coloco em GPG. Que também algumas coisas que também são pagos. Então é só colocar baixar. Ele vai fazer aqui. Bonitinho. Né? Isso aqui você ignora, escolhe a pasta que você vai coisar e foi. Agora vamos lá pro YouTube. Vamos trocar essa parte aqui. Eu venho aqui nesse ícone da foto, vai me abrir o Creative Studio. Quando ele quiser, ele abre o Creative Studio. Bora. Abriu. Aqui. Para garantir os meus resultados disponíveis, escolha uma imagem de até 6 MB, com pelo menos 2048 por 1152 pixels. Já vai me dar a metade certinha de colocar aqui. Vou em alterar. Vou pegar a foto. Abrir. E aqui, estão vendo? Vai me dar o resultado. Visível em computadores, vai ser essa parte toda aqui. Visível em todos os dispositivos, aqui certinho, tá? Vou clicar em pronto e vou lá. Vou dar aqui um F5. Não foi. Vou dar um outro F5. Também não foi. Publicar, né, Lilian? Ô, pai do céu. Foi mal, gente.
Tá salvando, eu esqueci de botar publicar. E agora vamos dar um F5 para atualizar a página. Ahá! Template novo, prontíssimo e facinho para vocês. E aí, vocês gostaram do vídeo? Se gostaram, deixa aqui nos comentários, tá? Se vocês querem ver vídeos mais como esse assim que eu trago para vocês. Então é isso aí. Um beijo, um cheiro e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.